oportunidades aqui continuam sendo pequenas. Não se sobe muito, mas evitam-se as grandes quedas. Queda é coisa do passado, de gente rotineira, como seu pai e o meu. Foi meu novo patrão que me abriu os olhos, filhinho. Um grande homem, o Dr. Villanova. Um verdadeiro povo. Homem de grandes negócios e muitos lucros. E você ajuda a alimentar esse povo. Não, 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 filhinho. Não é exatamente isso. Sou apenas um aprendiz. Compro antiguidades para o doutor. Ele agora está interessado pela pedra sabão e pelos santos antigos. Por isso me lembrei de você. O doutor Villanova sabe servir quem o serve. Não vê eu? Quem podia imaginar que este pobre coitado de Congonhas se transformasse no doutor Adriano Mourão de hoje? Não estou brincando, não. Há muita gente que me trata de doutor. Trabalho pouco e me divirto a valer. Pois comigo é o contrário. Trabalho demais. E me divirto fazendo novena. É, você se acomodou como todo mundo nesta terra. Reaja. Reaja, fininho. Este nosso encontro poderá modificar a sua vida. Mas por que você se lembrou de mim para o novo negócio do povo? Preciso de gente responsável. O doutor Villanova tem um ditado muito certo. Oportunidade é como casa. Constrói-se. O que cai do céu é chuva. Eu vim aqui oferecer o alicerce da sua casa. O doutor Villanova ficaria deslumbrado com essas obras do Aleijadinho. E o que é que eu devo fazer? Ele tem planos para o futuro. Mas não quer que se fale nisso agora. E tem um detalhe. Antes de encarregar alguém de um trabalho, ele faz questão de conhecer a pessoa. Por que não vem passar uma temporada no Rio com a gente? O Rio? É. Bem que eu gostaria, mas... Não se preocupe com o dinheiro. Convidado meu é convidar Dr. Villanova. Escreva bem o que eu digo, fininho. Hoje você está entrando com o pé direito no mundo fabuloso dos calamares. Thank you.
Não sei porque chama esse tipo de salvamento de beijo da morte. Será porque quando o afogado acorda, pensa que está no céu? Da próxima vez, seja menos egoísta, moço. Bebeu quase toda a água do mar. É que... estou habituado aos rios. Eles correm disciplinados pelas marchas. Pois é bom aprender a tratar o mar com mais desconfiança. Ele não está acostumado. É de Congonhas, lá do interior de Minas. Nunca viu o mar. Nunca? Puxa. Se eu fosse apresentado ao marciano, não ficaria tão espantado. Sabe, o mar sempre foi meu amigo íntimo. Eu nunca imaginei que alguém não o conhecesse. Seu nome é Marina? Marina por quê? É Marta. Eu sabia. Ah, sabia que era Marina, seu mentiroso. Sabia que tinha alguma coisa a ver com o mar. Ah, vem comigo. Eu vou lhe apresentar meu amigo mais íntimo. Vem! Tenho certeza que vocês dois vão acabar se entendendo muito bem. Anda. Ah, em primeiro lugar, você tem que tirar essa camisa. Não, agora vamos embora. Está indicando a direção da sua terra. Na minha terra, o norte é outro. Lá as montanhas são de ferro. E as bússolas indicam sempre as montanhas. Você já está dançando muito bem. Mar. Mar? É o teu nome agora. Há pessoas que têm nomes apropriados. O teu, por exemplo, a última sílaba é quase um sobrenome. Quebra na praia, é bonito. Então, qual é o programa para hoje? Vou conhecer os pais de mar. Que falta de imaginação. Este homem viaja mais de 400 quilômetros para conhecer uma cidade excitante como esta e vai se meter num apartamento com dois velhos chatos. O doutor Villanova vai achar muita graça. Vocês falam tanto desse homem.
Fazem 15 dias que estou aqui. E para mim ele continua tão desconhecido como antes. Escute, Delfino. O Adriano não trouxe você aqui para conhecer o Dr. Vila Nova, mas sim para que ele o conhecesse. E neste momento ele já sabe mais a seu respeito do que você mesmo. Chego a desconfiar que esse fantasma só existe na imaginação de vocês. O Dr. Vila Nova não deixa de ser um fantasma. Poucos o veem, todos o sentem. E quando estamos diante dele, trememos como varas verdes. Fantasma ou não, volto hoje mesmo para Congonhas. Fininho, não vai me decepcionar depois das recomendações que dei a seu respeito. Você é a pessoa ideal para nos servir em Congonhas. É discreto, tem prestígio e um nome a zelar. Olha, quando o doutor cisma com alguma coisa, não descansa enquanto não consegue. Se ele precisar de mim, já sabe onde me encontrar. Boa tarde, senhores. Seus pais foram muito simpáticos. Confesso que estava com medo. Foi a primeira proposta de casamento que eu fiz. Eu também estava. Foi a primeira proposta de casamento que eu aceitei. Já se despediu do nosso amigo? Minha ausência será curta. Quando eu voltar para o casamento, nós dois faremos as despedidas. Vou lhe contar uma história que gostaria de reviver. Há muito tempo, lá na minha terra, houve um homem que amou sua mulher mais do que a si mesmo. Ela vivia triste porque não conhecia o mago. Sabe o que ele fez? Um açude. Um imenso açude, com caravela e tudo. Deu a ela uma pequena ilusão do mar. E a prova do quanto a amava. Só me resta desejar que você e Marta sejam muito felizes. Acabei de escrever a ela adiando novamente o nosso casamento. Infelizmente, os negócios continuam indo mal, Padre Estevão. Casamento é para os bons e os maus momentos da vida, meu filho. Eu sei que Marta compreenderia. Mas não quero que ela tenha outras dificuldades. Já basta privá-la do mar. Bom dia, Padre Estevão. Bom dia. Bom dia. Acabo de chegar de Belo Horizonte. Comprei tecidos maravilhosos para as roupas da procissão. Ah, estavam conversando? Era confidencial? Não, dona Maricinha. Imagine que eu convidei a dona Dedé para fazer o papel da Maria Madalena. Ela é filha de Sírios. Vai ficar uma perfeição. Ah, Delfino, você tem que sair este ano na procissão. Você é o melhor Cristo da cidade, sabe? A senhora já me convidou e eu disse que não podia sair. Ah, é verdade. Agora me lembrei. Mas espero que mude de ideia. Desculpe, mas estou de saída. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia. Vinte cruzeiros a pose, vai querer? Ah, você de volta. E trazendo notícias. Falei com a Marta. Soube que você adiou o casamento. Está chateadíssimo. O que é que houve? Entrou areia no negócio pé de sabão? Dificuldades passageiras. Mas logo a cidade se enche de turistas. Que tomo menos tempo e gasto mais dinheiro do que você. E isso pobre, mas combativo. É a tua virtude que mais impressionou o Dr. Vila Nova. Aliás, ele não censurou sua fuga do Rio de Janeiro. O doutor não gosta dos que lhe fazem muita festa. E daí? Se eu não tivesse conhecido o mar, minha viagem ao Rio teria sido perdida. Engano seu. O doutor reservou para você uma missão tão importante
que já mandou dinheiro para o alicerce da sua casa. Mandou? Como vê, sou empregado do doutor. Mas antes de tudo, sou seu amigo do peito. Seu e de Marta. O que é que tem Marta a ver com isso? Você não precisa de dinheiro para fazê-la feliz? Vendendo cinzeiros e pé de sabão, você não chega até lá. Ou pensa que ela vai esperar a vida toda? Sabe de uma coisa? O que me aborrece é que você fica dando voltas antes de entrar direto no assunto. O negócio é o seguinte. O doutor tem suas manias. Ele gosta de ter em casa obras de arte que não estão à venda. Quadros de museu, estátuas de praça, santos de igreja. Ele acha imoral as multidões devorarem com os olhos as grandes obras que os artistas executaram no silêncio e meditação. E quando ele se apaixona por uma peça, não descansa enquanto não a consegue só para ele. Assim como você quer, Marta, só para você. Neste momento, a paixão do doutor Vila Nova é a Nossa Senhora da Conceição do Santuário. A Madonna de Cedro. Você não pediu que fosse direto ao assunto? Ele quer que eu... roube a santa? Roube? Você fala em roubar como se fosse sei lá o quê? Roubar, trocar um objeto de lugar, fininho. Só isso. E se eu recusar? Azar seu. Primeiro, o doutor não faz questão de preço. Segundo, algum outro acabará aceitando e ganhando o seu dinheiro. Terceiro, Marta. E durante a Semana Santa, a coisa será tão fácil que dá pena, fininho. E não se esqueça que esse dinheiro poderá resolver todos os seus problemas. E o casamento com Marta também. Quanto vale minha contribuição para o museu do seu amigo Vila Nova? Você faz o lance. Um lance assim de uns 15 milhões. Você tem talento, fininho. Sabe pedir bem. Lhe dou 10 milhões. Negócio fechado? Quando vejo dinheiro? Você leva 5 milhões hoje e os outros 5 quando entregar a Madonna, tá? Sexta-feira Santa. Atenção, meus filhos. Vamos tomando seus lugares. Vão se colocando cada um em sua posição. Thank you.
Vão arrumar a filhinha, né? Arrumar o vestidinho, o cabelinho também. Ai, que ela tá bonitinha, né? Olha, é o papai que tá tocando. Manda adeusinho pra ele. Mistério que a polícia não conseguiu desvendar. E olha que durante o mês inteiro essa igreja andou apinhada de policiais. Eu me lembro do caso. Foi um pouco antes da chegada do Delfino ao Rio para o nosso casamento. Ele acompanhou tudo pelos jornais. Marta, sempre alimentei a esperança de casá-los aqui. Afinal de contas, eu batizei o Delfino. Dei-lhe a primeira comunhão. E quando o rapazinho ajudou-me a rezar muita missa. Agora não sei porquê. O Delfino anda muito afastado da igreja. Faz bem uns 2 meses que não vejo por aqui. Anda muito ocupado com a instalação da nova lojinha que ele comprou. Mas tenho certeza que ele voltará a seu rebanho. Espero que não volte sozinho. Cheguei a temer que a senhora fosse a responsável pelo afastamento dele. Está em suas mãos provar que me enganei. Eu prometo isso, Padre Estevão. Espero revê-la breve. Também junto com Deus. Pare com isso. Vai embora, Lula. Você já me encheu a paciência. Você vive fugindo. Nossa filhinha chora muito esperando você. Ela veio pedir só a bênção. Saia daqui. Me deixe em paz, seu imbecil. Vê se desaparece da minha vida. Ele é muito mal. Tadinha da filhinha. Não liga não, tadinha. Papai é muito mal. Vive judiando da gente. Já é tempo de falarmos sobre Lula, Pedro. Eu não aguento mais ela. Não me larga. É pior que sarna. Estas cenas não podem mais se repetir. Até algum tempo você aceitava morar com ela. Pedro, você peca 2 vezes maltratando uma pobre desventurada como a Lula. A gente tem o direito de deixar uma idiota, não tem? Mesmo quando se é um aleijado. Imagine se todo cão sarnento que a gente pega para dar comida cismasse de dormir na nossa cama pro resto da vida. Mais vale tolerar o amor de uma pobre infeliz como a Lula do que destilar esse ódio que só lhe prejudica. Porque Deus exige de mim esse sacrifício. Eu não sou homem de invejar ninguém. Mas parece que Deus vive de punir uns para dar tudo aos outros. Não blasfeme! Beijo fininho. Desde criança tudo foi bom para ele. Na escola sempre esteve no quadro de honra, porque era filho da professora. Depois de moço, teve a sorte de herdar a barraquinha do pai. Agora, no casamento, aquela beleza de mulher. Muito acima do que ele merece. Deus escreve direito por linhas tortas. Seu padre me perdoe. Mas pra gente como eu, é só linha torta. Perna torta. Vida torta. Pedro. Só hoje estou conhecendo a sua verdadeira face. Isso me entristece. Senhor, como explicar esse tédio? A impotência que sinto dentro de mim para sanar as aflições do meu rebanho. Sempre entendi que o pecado é melhor que o desinteresse. Que o crime é melhor que o tédio. Meu Deus, o que foi feito da energia que impulsionava a minha fé? Por que me deixei envolver pela sedução fácil da acomodação? Pai, aqui estou eu numa cidade de pequenos pecados, onde o maior pecador sou eu mesmo. Bom dia. Bom dia. Desde que ela chegou, o padre não sai mais do confessionário. É, ela foi pecada em tudo quanto é homem. Coitado do Delfino. Todo mundo sabe que foi ela que afastou ele da igreja. Bom dia. Bom dia, Marta. Ela tem uma carinha tão linda. Podia até sair de Virgem Maria na procissão. É um pecado. Delfino. Ah, tem uma surpresa para você, Marta. Seu marido agora é sócio da fábrica de objetos de pedra sabão. É mesmo? Então, eu mereço um beijo como recompensa? Oh, que bom! Mas, meu bem,
Nós nem acabamos de pagar essa loja. Só os arrojados prosperam. Um homem de negócio tem que ser como um povo. Estender-se em todas as direções. Ah, o padre Estevão falou comigo hoje. Como se eu fosse culpada do seu afastamento da igreja. Como se eu fosse um pecado permanente para você. E você continua sendo má. Se envolvente com as ondas. Que isso, Delfino? Aqui não. Delfino. Nós deixamos a lojinha lá sozinha, Delfino. Oh. Eu prometi ao padre Estevão que eu ia levar você para o bom caminho, seu. Pois cuidaremos. Eu tenho que cumprir. Não. Salve o próspero industrial da Pedra Sabão. Ah, você. Não se entusiasma com a minha visita? Pois eu fico contente, muito contente, em constatar que você é um homem de sucesso. O doutor Villanova mandou-me cumprimentá-lo pelo ótimo emprego que você deu o dinheiro que ele lhe proporcionou. Eu e o doutor Villanova estamos quites. Quites, Adriano. Nem ele pensa diferente, pelo contrário. Sente como um pai que orientou bem o seu filho. Vejo que sua indústria é promissora. Pode ser melhorada. Mas creio que você não dispõe de capital para isso. Não é? Eu estou satisfeito. Como vê, o negócio que parecia ser tão arriscado acabou trazendo segurança para você e Marta. É como sempre digo, o doutor Villanova é um homem de grande visão. Eu repito que você continua dando voltas antes de entrar no assunto. O que quer desta vez? Um favor. Um simples favor. O velho quer saber onde está a verdadeira imagem de Nossa Senhora da Conceição, esculpida pelo Aleijadinho em 1887. Há 10 meses atrás, ela foi entregue pelo leiteiro na casa do doutor Villanova. Como prova do seu recebimento, ele me pagou o preço combinado. Ficou tão satisfeito que ainda me deu um bom presente de casamento. Acontece que o velho foi logrado. De uma pedra bruta pode-se fazer obras de arte que são muito cobiçadas. Quando se torna difícil conseguir o original, muitos se satisfazem com uma cópia. Mas o doutor não. E essa Madonna que você enviou não passa de uma cópia. Fininho, o doutor não se conforma em ter gasto a fortuna que gastou e ter sido tapeado da forma que foi. Eu enviei a imagem que você me pediu. Pelo amor de Deus, ele nem sequer insinuou que o erro fosse seu. Mas como estamos todos no mesmo barco, ele pediu-me que o prevenisse. Não estou interessado em resolver os problemas do doutor Villanova. Já bastam os meus. Desde o roubo que não põe os pés na igreja com medo de me trair. Nem para o meu casamento tive coragem de me confessar. Pois então espere um pouco mais. Talvez tenha que confessar 2 roubos uma vez. Breve terá notícias minhas. Não se fazia roupa nova para essa santa há quase 50 anos.
Oh, isto está um amor, um amor. Não sabia, Marta, que você costurava tão bem assim. É você mesma quem faz os seus vestidos? Uhum. Vou lhe explorar muito, sabe? Oh, mas ficou linda, linda. Olhe, eu vou precisar muito de você para renovar todo o guarda-roupa da procissão da Semana Santa. Ah, por falar nisso, você precisa me ajudar a convencer o Delfino a fazer o papel de Cristo na procissão. Seria uma boa oportunidade, Marta, para ele se penitenciar do afastamento da igreja, você não acha? A senhora não é a primeira pessoa que me diz isso. Mas ele anda muito ocupado. Em compensação, eu tenho vindo por mim e por ele. Ah, agora sim, Marta. A pobrezinha estava tão abandonada. Muito obrigada, Marta. Muito obrigada. Ora, foi um prazer. Agora eu preciso ir embora. Delfino deve estar impaciente. Bom dia. Ah, a senhora que casou com o moço da barraquinha, não foi? Foi. Eu também vou casar. Com o Pedro, sabe? A senhora dá seu vestido de noiva pra mim? Vestido de noiva não se dá, Lula. Mas eu te dou um vestido branco, igualzinho a um de noiva. Ah. Vem comigo buscar. A senhora é muito boazinha. Dá um pra minha filhinha também? Que bom. Qual é o preço? 15 mil. Bom dia. Bom dia, meu bem. Bom dia. Ah, espera aqui um pouco, tá? Eu já volto, certo? Vamos, meu bem. Até logo. Até logo. O que foi, Lula? Não está me conhecendo? O senhor parece um anjo. Que anjo? Gabriel? Não. O anjo que levou Nossa Senhora. É uma história que você sabe? É. Conta pra mim. Eu gosto muito de histórias. Foi na noite do enterro de Jesus. Tinha muita gente. Vela, uma porção de vela. O Pedro estava de saia vermelha. O santo todo coberto de roxo. Conta logo a história do anjo, Lula. Não é história, não. Eu acordei e vi o anjo. Onde? Na igreja. Minha cabeça estava toda atrapalhada de ver tanta gente. Eu dormi. Só acordei quando o anjo ia levando Nossa Senhora. Ele era assim. Assim como o Senhor. Lola! Olha aqui o seu vestido. Ah. Todinho seu. Ah, que lindo. O Pedro vai gostar. Parece uma noiva. Parece. Agora vá providenciar o almoço, Mar. Tenho que estar na fábrica mais cedo. Já vou, meu bem. Você ficou muito bem com ele, Lola. Vou fazer uma coisa gostosa pra você, tá? Você contou essa história a alguém? Que história? A história do anjo. Não, só pra minha filhinha. Mas preste atenção. Você não viu anjo nenhum. Tudo isto foi um sonho. Toda mulher, quando quer se casar, sonha que um anjo leva para o céu seu pedido de casamento. Você não quer se casar com Pedro? Então, se contar o sonho pra alguém, estraga tudo. É um segredo seu e de sua filhinha. Se você não guardar esse segredo, você não casa com Pedro. E sua filhinha morre. Você quer que sua filhinha morra? Deus me livre. Então não esqueça que o anjo está vendo tudo o que você faz. Ouviu? Agora tome. Isto para você.
tinha? Sabe, filhinha, a mamãe vai se casar. Quando a gente sonha com um anjo, é porque tá de casamento marcado. É, a mamãe vai se casar. A mamãe vai se casar. Respeito! Parem com essa gritaria! Já pra casa! Lola, venha cá. Venha, Lola. Lola, você precisa perder a mania de perseguir o Pedro. Eu vou casar com ele, padre. Ouça, Deus só casa as pessoas que se gostam. Pedro é seu amigo, mas não quer casar com você. Mas ele não sabe que o anjo apareceu. Isso eu não posso contar. É segredo. O senhor sabe guardar segredo? É uma das poucas coisas que ainda sei fazer. Mas esse é um segredo só meu e do seu Delfim. Mas... O Fininho tem segredos demais, padre. Até com a Lula boba. Se é segredo, não é preciso revelar. Mas vai me prometer uma coisa. De hoje em diante, você vai deixar o Pedro em paz. Promete, Lula. Você já está passando dos limites, Lola. Qualquer dia eu perco a paciência. Marta, preciso sair. Venha para a loja. Meu fino Deus. Congonha já não é mais a mesma. Imagine você, a Lola boba, vestida de noiva, andando por aí, dizendo que vai casar com o Pedro. Uma heresia! Aquela louca, ela precisa ser internada. Excelente ideia. Mas primeiro preciso lhe expor um plano para evitar repetição de cenas como essas. Não podíamos conversar outro dia. Preciso sair. Sabe, essa cidade está cada vez mais descrente. Veja a penetração dos batistas, metodistas, presbiterianos e não sei mais o quê. E aquele exército deles, como é que se chama? Da salvação. Isso mesmo. Toca um tambor, canta um sem voz nenhuma, uns hereges. Ação. Ação é o que pede Deus contra os inimigos de Roma. Preciso do seu apoio de Marta para fazermos uma revolução. Meu, a senhora terá. Procure convencer Marta. Marta! Desculpe, dona Merenciana, preciso sair. A Igreja de Cristo está em franca evolução e nós precisamos acompanhar o progresso. É por isso que estou renovando o guarda-roupa e os personagens da procissão da Semana Santa. E a Marta tem que participar da nossa ação revolucionária fazendo o papel da Virgem Maria. Fale diretamente com ela, dona Merenciana. Mas, Delfino, você também tem suas obrigações. Bom dia, dona Merenciana. Ave Maria! Foi assim que o anjo levou Nossa Senhora. Você não deve falar isso, Lola. Senão sua filhinha morre. Seu Delfino te avisou. Morre assim você não falar.
Morre já! Não, me dá minha filhinha. O que, que você sabe, Lola? Vamos, siga! Não, não, não. O anjo está vendo tudo o que eu faço. Foi o Delfino que te enfiou essa ideia na cabeça? O que, que você sabe do anjo que levou Nossa Senhora? Não sei, não sei. Você deve ter dormido aqui na noite do roubo. Não! Você viu coisas, não foi? Hã? Conta, sua vagabunda! Vamos, conta! Conto eu! Não! Não! Me dá minha filhinha! Me dá minha filhinha! Lola, eu quero me casar com você. Amanhã mesmo. Você não quer morar na minha casa, dormir na minha cama, como antigamente? Hã? Hoje eu vou te encontrar na nossa gruta. Vá para lá e me espere. Quando eu sair daqui, vou ver você. Mas não saia de lá. Me espere. Tenho pena da Lola Boba, Padre Estevão. Não me conformo com a indiferença de todos para com ela. Por isso pensei em pedir um amigo meu, médico em Belo Horizonte, para interná-la no sanatório. Temos que tentar curá-la. Fico feliz em constatar que, apesar de negligente para com seus deveres religiosos, você continua sendo bom cristão de sempre. Essa sua piedade para com a Lola é uma prova disso. Deus há de recompensá-la. Lola! Onde está você? Lola! Sou eu. Você veio. Você veio, Pedro. Tô com frio. Primeiro vamos conversar. Você sempre gostou de conversar, Lola. Quero estar agarrada com você. Me agarra. Se é frio que você está sentindo, bota isso. Você acha que eu estou sendo bonzinho com você? Então você tem que ser boazinha comigo também. Casamento é coisa sagrada. Mulher não deve ter segredo para o marido. É pecado. Vem cá. Você tem que me contar quem foi que tirou a imagem do altar. Você viu, Lola? Me diga quem foi. Vem cá. Vem cá. Solta! Pare com isso, seu idiota! Você vai me contar tudo. Por bem ou por mal. O nome dele. Hã? Vamos, diga! Quem foi que tirou a santa? Diga! Hã? Não posso! Não posso! O anjo mata minha filhinha. Anjo não mata ninguém, seu imbecil. Vamos, diga! Hã? Não, Pedro, não bate. Não diga, bate. Diga, cadela. Quem foi o ladrão? Fala. Hã? Fala. Fala da maneira registrada. Fala. Fala.
fale comigo, Lola. Levou Nossa Senhora pra gente casar. Seu Delfino falou a verdade. Foi o Delfino quem roubou a santa. Hã? Diga! Ele é um anjo. Chegou a minha vez, Delfino. Tudo de bom sempre foi pra você. Agora você está na minha mão. Você e Marta. Marta. Diz que sempre sonhou comigo. Diz, Marta. Marta, Marta. Bom dia, dona Marta. Pedro. Desculpe se assustei a senhora. Foi nada, não. Foi mais a surpresa. Mas o que está fazendo aqui tão cedo? Vim procurar o Delfino. Mas foi melhor encontrar a senhora sozinha. Poxa, Fininho, você me fez rodar um bocado, né? Já o procurei em não sei quantos lugares e sempre me diziam, acabou de sair. Você não se cansa, homem? Vem convidá-lo para um passeio em Ouro Preto. Adriano está lá e quer falar com você. Diga a ele que não estou interessado. Mas tem um detalhe. Quem pediu a Adriano que falasse com você foi o Dr. Villanova. E as ordens do Dr. Villanova nós não temos coragem de contrariar. Pois então, criem coragem. Preciso comprar um presente e quero o conselho da senhora. Eu estou às ordens. E como conselho de mulher bonita não tem preço, trouxe-lhe essas flores, Marta. Obrigada, Pedro. Você parece muito alegre hoje. É que descobri que estou perto de realizar um sonho que me parecia impossível. Ah, olha aí o Delfino. Olá, meu bem. Pedro quer falar com você. Minha felicidade depende de você, Fininho. Quero agradar uma pessoa muito nossa conhecida. Diga logo o que deseja. Não tenho tempo a perder. Não está interessado em saber quem é essa pessoa? Não é segredo, não. Quero comprar alguma coisa de igreja que agrade a um bom sacerdote como o Padre Estevão. É para o aniversário dele. O que acha, dona Marta, de uma imagem igualzinha àquela que foi roubada? É uma ideia muito feliz, Pedro. Dona Marta aprovou, Fininho. Agora depende de você. O Delfino deve saber onde tem uma imagem igual à que desapareceu. A senhora não acha? Esse assunto de antiquário não é negócio meu. Meu bem, você não pode conseguir para ele? Claro que pode. Todo mundo sabe que você tem um ótimo marido, Marta. Até a Lula Boba. Ontem mesmo ela me disse que você se parece com um anjo.
Um anjo. Não se assuste, fininho. Prometo não contar isso pra ninguém. Mas você tem que colaborar comigo. Você e Marta. Amanhã cedo eu volto para saber o que você resolveu. Eu estou impressionada. Nunca vi o Pedro tão agressivo, tão confiado. Deve estar bêbado. Meu bem, você precisa falar sério com ele. Eu vou falar com ele. Antes preciso fechar o negócio. Em Ouro Preto. Adriano. Olá, Fininho. Como vai? Estou numa enrascada. Preciso de você. Calma, rapaz. A Princesa Maravilha primeiro. Sabe, Fininho, depois da minha convivência com o Dr. Villanova, comecei a apreciar obras de arte. Estou extasiado com tanto ouro. O que me trouxe aqui é muito importante. Vamos para um lugar onde se possa falar sossegados. Mas este é o melhor lugar para tratar de assunto importante. Por isso eu chamei aqui. Ouça, vem. Antes de mais nada, posso lhe afirmar que esse novo trabalho que você vai prestar ao Dr. Villanova poderá garantir a sua independência, Fininho. Poderá até mandar Congonhas favas e viver com Marta onde bem entender. No Rio, por exemplo. Você não imagina como sua proposta é oportuna. Mas desta vez o velho Villanova não consegue nada em Congonhas. Você não conhece a sua teimosia. Esse negócio é para ele uma questão de honra. E quem poderá impedi-lo? Pedro, sacristão. Pedro? Aquele aleijado? A coisa é muito mais séria do que você pensa. Pedro sabe de tudo. Sabe de tudo? O Dr. Villanova vai abalar o universo. É melhor você voltar amanhã. Delfino ainda não chegou. Mas é com você que eu quero falar. Não tenho nada a falar com você. Boa noite. Delfino está em apuros. Só você pode salvá-lo. Aconteceu alguma coisa com ele? Coisas muito graves. Você precisa me ouvir, Marta. Algum acidente? Delfino está para ser preso. Foi ele quem roubou a Madonna. Já percebi onde você quer chegar. Mas não admito que me falte com respeito. Saia daqui. Saia ou chamo a polícia. Eu tenho provas. Sou aleijado, mas não sou imbecil. Se não tivesse provas, não me arriscava desse jeito. Saia da minha frente. Saia! Onde ele arranjou o dinheiro para comprar esta loja e a fábrica? E por que resolveu de repente internar a Lola Boba? Foi porque ela presenciou o roubo. Lola me contou tudo. Ela viu Delfino roubando a Santa. Você é um mentiroso. Quando Delfino voltar, vai ter que ajustar contas com ele. Ele só pode ajustar contas com a polícia. É isso que eu estou querendo evitar. Eu não quero que você sofra por uma tolice do Delfino. Acredite, Marta, vocês formam o casal mais feliz que eu conheço. Agora procure entender o meu drama. Se denuncio Delfino, destruo a felicidade de vocês. Se me calo, serei tão criminoso quanto ele. O risco que eu corro é muito grande. Só você, Marta, é capaz de comprar o meu silêncio. O preço pode parecer muito alto,
Mas eu quero apenas uma migalha da felicidade de vocês. Não se assuste, Marta. Não tenha medo. Você é tão linda. Desde que chegou a Congonhas que eu sonho com os seus cabelos. Com essa pele tão macia. Sonho com você inteirinha. Na cama. Sem nada por cima. Pedro, você precisa me ouvir. Você tem que me ouvir. Eu entendo você. Eu sempre entendi você. Eu sempre entendi o amor que você sente por mim. Mas isso não pode ser assim, Pedro. Ouça, por favor. Você não quer que eu sinta ódio de você, não é? Eu não estou me recusando. Eu sempre estimei você. Mas você não pode agir desse modo. O teu fim não pode chegar a qualquer instante. Você entende? Eu sei que você compreende. Seja bonzinho comigo, eu serei boazinha com você. Agora estou muito cansada. Volte para a igreja. Padre Estevão pode estar precisando de você. Vá embora. Vá embora, por favor. Ai. Marta. Amanhã eu procuro você, Pedro. Amanhã. Boa noite, meu bem. Demorei mais do que pensava. Delfino, eu preciso saber toda a verdade sobre o roubo da Madonna. Oh, se alguém soubesse a verdade, o caso já teria sido descoberto. Mas por que esse interesse repentino pelo caso? Você não acha estranho que a polícia não tenha desconfiado de ninguém aqui da cidade? Acho que você anda lendo muita novela policial, meu bem. O Pedro esteve aqui novamente. Ainda não consegui a Madonna que ele me pediu.
Ô, Pascoal, onde é o quarto do Adriano Mourão? Ah, é lá em cima, no 22. Obrigado. Olá, Fininho, entre. Hoje você vai ter o privilégio que é concedido a muito pouca gente. Você vai conhecer o Dr. Villanova. Servido? Não, obrigado. A operação é de tal importância que ele fez questão de vir executá-la. Recebeu nossa encomenda? Foi um presente que eu não entendi. Mas vai entender. O Dr. Villanova lhe explicará tudo pessoalmente. Venha. Tomamos todos os apartamentos de frente, que é para ter uma visão completa do cenário, para que não haja falha. Doutor Villanova, este é o Delfino Montiel. Nosso ramo de negócios não é fácil encontrar elementos eficientes e que mereçam confiança como você. A nossa organização é uma grande família, onde todos participam de uma verdadeira cruzada. Você passou a ser o nosso filho mais novo, por isso merecedor dos nossos maiores cuidados. A prova disso é que reservei para você a parte mais importante do meu plano. Adriano já lhe falou a respeito de Pedro. Você está queimando muita vela com tão mau defunto. Já tomei as minhas providências. Como bom pai, eu me ocupo com a tranquilidade dos meus filhos. Desde que esses filhos saibam retribuir na mesma proporção. A sua parte é menos perigosa. O esquema é perfeito. Foi o doutor mesmo que armou. Sente-se aí, meu filho. E ouça com atenção. Eu preciso da sacristia inteiramente à minha disposição esta noite. Você vai conseguir isto. Hoje é a noite da procissão. Vai haver muita vigilância? Nem por milagre. É o que eu quero de você. Dois milagres. Depois de quase um ano de pesquisas, descobri onde está a verdadeira imagem da Madonna de Cedro. A que está na sua casa só tem valor espiritual. E você fará com que ela ressurja milagrosamente no mesmo altar de onde ela desapareceu. Através desse milagre, você realizará outro, maior ainda. Isolar a seara para que eu possa fazer a minha colheita. Isso vai atrair toda a cidade para dentro da igreja? Não. Se você convencer o povo a levar a Santa Dourada em procissão para abençoar os recantos mais remotos da cidade que, durante um ano, lamentou a sua ausência. É. O plano é brilhante. Mas há um obstáculo. Pedro. Os obstáculos existem para serem removidos. Você contou a Adriano as obscuras intenções do Pedro pela sua mulher. Usando o nome dela, foi fácil atraí-lo para uma aventura amorosa. Você está convidado para assistir ao colóquio. Venha, você vai ver como são efêmeros os prazeres de amor. Marta! Marta!
Marta! Onde que você está? Marta. Marta ainda não se recuperou do nojo que você lhe deu. Você não se deu conta do monstro que é. E eu vim aqui para lhe dizer... Fininho! Não precisa se acovardar. Não o tocarei nem com o dedo. Você é repelente demais. Não consigo olhá-lo sem sentir nojo. Nojo! Você e sua mulher nunca me enganaram. Vocês são dois canalhas. Não me compare com você. Nem Marta com Lola boba. Só mesmo uma louca como ela poderia aguentar o teu contato. Dois montes de lixo. Não toque das minhas chagas, fininho! Lixo! Lixo que você é! Não tenha medo, eu sou amigo. Só quero conversar com você. Solte-no. Eu quero saber aonde você escondeu a Lola boba, Pedro. Ela me perseguia. Era uma louca, era uma cabra estradeira, meu senhor. Era, Pedro. Era porque você a matou. Não, não fui eu. Eu tinha pena dela. Eu não queria, juro. Foi um acidente. Mas antes de morrer, ela contou coisas, não foi? E agora, Pedro, diga a esse seu amigo o que se deve fazer com alguém que sabe mais do que deve. Hein? Hein? Por favor, não me mate. Eu juro que tinha pena dela. Foi tudo uma brincadeira, juro. Eu não conto nada pra ninguém. Nunca seria um bom soldado. O espetáculo da morte é muito penoso para mim. Espera-os no carro. O senhor falou em intimidá-lo. Isto é um assassinato. Não pode matar o Pedro. Você também é um homem que sabe demais, Delfino. A diferença é que faz parte da nossa família. Não! Não!
Estou parecida com a Virgem Maria? Dona Emerenciana trouxe a minha roupa e eu estou tentando me acostumar. O que é que você tem? Você estava certa. Fui eu que roubei a Madonna. Eu estava transtornado. Com dificuldade para nos casarmos. Com medo de te perder. Fiz isso para ter você sempre ao meu lado. Agora você vai ter ódio de mim, eu sei. A gente não sente ódio de estranhos. E só hoje eu fiquei conhecendo você. Em primeiro lugar, você tem que devolver a Madonna. Não posso fazer isso. Tenho que destruí-la, sumir com ela. Mas você tem que devolver a Madonna. Você não sabe a tragédia que isso nos trará. Como você é covarde. Além de roubar, não tem coragem de enfrentar as consequências. Não, não, não é esse o motivo. Eu não posso devolver a imagem. Acredite em mim, Marta. Não me toque. Marta. Como ladrão, eu podia perdoar você. Mas o que eu não perdoo é ter escondido tudo isso de mim. Mais de uma vez tentei contar-lhe tudo. Mas faltou-me coragem. Está na hora de se preparar para a procissão. Esse Pedro está me saindo pior que a encomenda. Justamente numa noite cheia como a de hoje, não sei onde se meteu. A senhora podia me ajudar a fechar a igreja? Ajudo sim, como não? Não se preocupe com isso. Modéstia à parte, eu conheço mais esta procissão do que o Pedro. Eu quase comemorei bodas de prata no papel de Verônica. Se for necessário, eu posso assumir o papel de sacristão. Não será necessário, dona Mereciana. Se precisar, disponha, padre. Boa noite, boa noite. Boa noite, padre. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Ninguém viu meu sacristão, não é? Olhe, vocês que conhecem o lugar na procissão, por favor, me ajudem. Vamos, entre. Entre. Ah!
Estevão, a Madonna voltou! Milagre! Milagre! Delfino cumpriu a sua missão. Agora é a nossa vez. Encontrei. Então abra. Sim, e a fechadura? Acho que esse cofre veio na caravela de Pedro Álvares Cabral. Onde estará o diabo dessa fechadura? Olhe. Desgraçado, emperrou. Deixa-me. São três chaves diferentes. Deve haver mais duas fechaduras secretas. Achei. Mas é igual a outra. Veja que beleza. Brilhantes. Centenas deles. Esta vale mais do que seu peso em ouro. Não vamos perder mais tempo. Arrume tudo como estava e vamos embora. Agora falta um milagre.
com ele, como foi com Pedro. Doutor Villanova, a frução está voltando. Deixe Delfino escapar. Aguarde-os no hotel. Dona Marta... Padre, eu quero me confessar. Mas... Sei que o senhor deve estar muito cansado, mas eu preciso lhe falar. Ali, minha filha. Fale, minha filha. Padre, fui eu que forcei o Delfino a devolver a Madonna que ele roubou. Súcia de imbecis! Estamos os expondo aqui inutilmente. Eu mandei o Paulo vigiar a casa dele. De lá ele não escapa. Por via das dúvidas, continue procurando pela cidade. Esse desaparecimento de Delfino é muito estranho. Será que ele pressentiu alguma coisa? Ele é muito ingênuo para ter percebido. E medroso demais para merecer a nossa confiança. Não saio daqui enquanto não liquidar com ele. O pecado de Delfino não é tão grave quanto a senhora o vê. Com a devolução da imagem, ele reparou em parte o erro cometido. Para muita gente, a maior vergonha não é errar, e sim confessar o erro. Delfino está nesse caso. Delfino sempre foi para mim um símbolo de integridade, de coragem. Só hoje eu percebi o quanto ele é frágil. Padre, eu só receberei o Delfino quando ele voltar a ser o Delfino de antes. Que eu ainda amo. A intolerância é um pecado tão grave quanto a tibieza. Delfino encontrará forças para reconquistar o seu afeto. Mas cabe a você dar a ele uma prova de compreensão. Agora vá, minha filha. Vá com Deus. Caminho que me devolva o amor de mar. Thank you.
que significa isso, Delfino? Mais de uma vez, por me achar indigno, recusei o papel de Cristo na procissão. Hoje sinto necessidade de reviver Jesus como penitência. Você não tem o direito de levar ao ridículo o sagrado sacrifício de Jesus. Eu lhe suplico, padre. Não destrua em mim este frágil momento de coragem. Bebeu demais, Fininho. Por que tu não vai pro circo? Hoje é sábado de aleluia, homem. Guarda essa cruz pro ano que vem. Pare! É um absurdo! Passando na rua com a cruz do Feliciano Mendes. Isso é um abuso? É isso mesmo, toma a cruz dele. Me deixe! As figuras que você representa na procissão serve apenas de exibição às próprias vaidades. No entanto, protestam quando o homem faz o mesmo em penitência. Já esqueceram a lição de solidariedade que nos foi dada por Cristo? Vá ver o que está acontecendo. Esses dois idiotas não enxergaram nem com esta árvore nas costas. Se um homem como Delfino faz isso, é por necessidade de sua alma. É mesmo. Depois que você terminar essa brincadeira, vai receber sua parte. Graças a você, tudo saiu bem. Thank you.
Vamos, Delfino. Está quase chegando. Podereis praticar o bem se estáis impregnado de maldade. O Senhor pagará a cada um segundo as suas obras. Com a mesma medida que medirdes, sereis medidos também. Esta é a vossa hora e o poder das trevas. Quando olhares a terra, não verás senão trevas e angústia. Unirei o mundo por seus crimes e os pecadores por suas maldades. Não ouves os testemunhos que se levantam contra ti? Pai nosso que está no céu, perdoai os nossos pecados, assim como nós perdoamos. Não há nada oculto que não venha descobrir-se. Todo aquele que tiver blasfemado contra o Espírito Santo jamais será perdoado, mas será réu de um pecado eterno. Senhor, não mereço a vossa clemência. Fui eu que conspurguei a vossa casa. Roubei a Madonna. A vendi como Judas te vendeu. Profanei a vossa imagem, ocultando-me no teu esquife, deixando-me levar em procissão. Ele está louco. É preciso parar, Marta. Ai dos maquinadores de iniquidades, que meditam o mal nos seus leitos e o executam logo ao nascer do dia. Delfino, o herege! Ele roubou a Madonna! Merece ser castigado! Vestiu-se de Cristo para se proteger! Vem, desse danado! Vamos levantar! Assassino! Assassino! Vem, mentiroso! Olhe, eles não vão deixar o Delfino chegar até o fim. Parem, em nome de Deus! Vocês há pouco louvavam o pecador e agora condenam o penitente. Acham que ele culpa essa penitência por vaidade? Não! A sua consciência o levou mais longe e isso os irrita, porque vocês, na mesma situação dele, teriam silenciado. Lembrem-se das palavras de Cristo. Quem for isento de culpa, atire a primeira pedra. O que digo a vós, digo a todos. Eu devolvi a Madonna para cobertar um roubo ainda maior. Deixe fugir os que roubaram a verdadeira Madonna. Vamos embora, vamos embora. E o Alfredo vai ficar? Deixa ele, deixa ele. Parem aquele carro. Ali vão os ladrões da Madonna. Não deixem os ladrões fugir. Depressa.